Rucanco rugira kabiri ukinga ingwara y'agasama na rubeor ni ngombwa ko umwana wese akwije umwaka n'igice kugira dukingira amagara yiwe ariko rero inzoga yateza n'ibindi bibazo bitari bike bisanzwe nk'iyo umuntu inzoga yipanga n'itabi niyo twayipanga n'itabi iteza amakanseri menshi bavuga by'ibyimba kuva cyane cyane karira inzoga ikarira ibyo bita reward digestif timid digestif ni ukuvuga ibinyinye kuva mu kanwa gushika ainda ainda ficou a gente ainda buscar o visto que era acho que agora cansei do abus cansei do abuso diferença do esofágio do estômago buscar acho que não é cansei de colocar guitão mas cansei de ir para o macuro tudo isso se vai ter zama vira tudo então agora acho que a Cuba ali vai ter a agora mas cansei disso Cuba agora tudo isso nem então agora vai ter zama que vai fazer uma moneda de caro para ter idente vai motivar ele a ter uma inzoga já está hipertensão arterial e bem o que é naquilo já está mal de cardiovascular no lugar eu coo inzoga vim eu mona aí no ar eu recorre ali vim e está cuida mono tensão e como mede neza um pouco como ele como mede neza no lugar com um vídeo hoje o tunga aí neza recorre eu mona aí inzoga acho que eu chamo ele é tudo no meio tango France está com uma taxa de resistência periférica no corpo da Iwa Nyenzoga imitir na minha linha da drag cachado vitoma como tu vai colar cora o angere zingovo o angere zingovo por aí que nele o que me Nyenzoga no corpo da azoga de que ele gosta angava o aí Iwa Ibum Kadi Muni de Vamaras é de vida hipertensão arterial ali cora acho que o que daí tem igual a Nyenzoga tima tu está mal de cardio vascular tumita makorona pati madi kwenye kandi yenye mchezo kwa inzoga la zungu tima shaguti zani yenye vigazo pishi hapa tumita vishitemo kwa mpya mchezo inzoga inzoga zungu madi kadiyo paskire kagida tumita nzida paskire cerebral Rucanco rugira kabiri ukinga ingwara y'agasama na rubeor ni ngombwa ko umwana wese akwije umwaka n'igice kugira dukingira amagara yiwe.